Já coloquei o delivery para dormir. Legal. Agora é só esperar a hora dele mamar. Claro, e vai ser de madrugada. A casa é um lixo com uma vista maravilhosa. Ah. Não precisaremos disso. Não temos eletricidade. Tem um gerador. Tá bom.
Sente alguma coisa? Não. Coitadinhos. Aqui está. Deixaram bastante combustível para o gerador. Ótimo. Você tem razão, Scott. Esse lugar é incrível. É. Eu não sinto nada. Perfeito. Liam. Liam. O que foi?
Você vai ter que fazer um interruptor para desligar o gerador. Por quê? Estou captando o campo magnético. Tá, beleza. Deixa eu acabar isso aqui primeiro. Tudo bem. Nada que você mesmo não pudesse fazer, né? Por que morrer é tão difícil? Morrer é fácil, mas viver é difícil. Adorei a mesa que você montou, Scott, mas eu prefiro comer em pé mesmo. Do que está reclamando? Essas maletas dão uma ótima mesa. Descubra quem é o solteiro. Pelo menos agora temos um centro de controle adequado. Estou cansado de trabalhar debruçado em uma mesa de café. Viu? Não vai comer isso, não? Não. Então, eles fugiram na hora do jantar, não foi? É, eles deixaram tudo. Nem pegaram nada pro bebê. Claro que não pegaram. Provavelmente imaginaram que daria crédito à história. O que foi? Escuta, Holly, na minha experiência, a maioria dessas situações é favorável. São canos barulhentos, fundação ruim, doses de remédios esquecidas. É isso aí. Bom, algumas pessoas gostam de manter a mente aberta. Ah, eu tenho a mente aberta. Contanto que recolha os nossos dados científicos. Holly, quer ver uma coisa legal de verdade? Sim, eu quero. Os nossos sensores capturaram isso na nossa última investigação. Bem, Scott, como a sua ciência explica isso? Eu não sei. Sob a ponte, próximo ao lago, entre as rochas, no bosque, subindo a colina fantasma. Descendo a colina fantasma pelo bosque, entre as rochas, próximo ao lago, sob a ponte, pulando o muro, subindo na árvore. Não esqueça de comer e dormir, tá legal? Boa noite. Tá bom, boa noite pra você também. Dá um beijo neles, tá? Eu ligo de manhã, tá bom? Tá bom, tchau. Tchau.
Bom dia, Holly. Vem cá, dá uma olhada nisso. Alguma coisa disparou o sensor da câmera do corredor às 3 da madrugada. O que você acha? Eu não sei. Estranho. Aqui. Ah, é aqui. É, tem uma pequena abertura. Posso sentir ar no meu rosto. Nada, não tem nada aqui. Está ali. A câmera não captura brisa ou mudança de temperatura. Só é ativada se alguma coisa passar pelos 3 feixes do sensor. Está aqui. Aqui. Na sua frente. Tá bom, eu já vi. Tem que ter mais paciência. Tá gravando? Eu tô. Agora mesmo. Identidade. Tá bom. Este é o quarto da frente. Eu sou o Leon Andrews e eu tô aqui com Holly Matthews e Scott Cameron. Tá pronta, Holly? Tem mais alguém aqui com a gente? Se tiver mais alguém aqui com a gente, pode nos dar um sinal? Não estou captando nada nesse quarto. Devemos olhar outro? É, claro. O que foi? Tem mais alguém aqui com a gente? Se tiver mais alguém aqui, não precisa ter medo. Nós só queremos te entender. Isso não tem importância, são os primeiros dias. Já viu isso? Liam. Fala. Qual é a fórmula do deslocamento de partícula na onda estacionária? É igual a 1 sobre a impedância acústica, dependendo do perímetro. Não lembro. Escreve no Google. Deslocamento de partícula. Ah, claro. Obrigado. Sobre o que os nerds estão falando? A mais recente obsessão do Scott. Não é uma obsessão, é uma teoria. Que tipo de teoria? Se existem entidades espirituais, Holly, elas têm que ser feitas de matéria. Senão, você não poderia vê-las. Agora, sabemos que as ondas sonoras de baixa frequência podem deslocar matéria. Então, teoricamente, com ondas infrassonoras, poderíamos quebrar a estrutura de partículas delas. Certo. Tá. Desculpa perguntar. O Scott quer ser um caçador de fantasmas. Eles os aprisionavam, o que é um absurdo. Você teria mais sorte prendendo o Hélio em uma gaiola.
Se tiver mais alguém aqui, não precisa ter medo. Efeitos amplificar. Todo mundo bem? 3 da manhã. Na hora exata. É. Tem algo diferente. Você deixou a porta aberta? Não deixei, não. Alguma coisa? Não. Até agora não há nada que possa ser atribuído a outras causas. Tábuas barulhentas, rajadas de vento, foi como eu disse. Eu não daria 100% de certeza. Mais alguns dias e daremos algo definitivo, de um jeito ou de outro. Fantástico, obrigado. A gente se fala, hein? A seguradora gostaria que ficássemos mais alguns dias. Nenhuma atividade sísmica na noite passada. Tem um relatório sismológico, se quiser dar uma olhada. Deve ter sido o vento mesmo. Qual foi a última vez que um vento sacudiu uma casa assim? Na noite passada. Você está bem? Tô. Certeza? Já disse que tô. Às 3 horas, como na noite passada. Sabemos que o corredor é hermético. Não há correntes de ar que possam mexer as câmeras. Bom, vamos continuar documentando tudo. Vamos manter a mente aberta. Não esqueça, só os fatos nos interessam. Oh, Holly, desculpa, você está aí. Queria que tirasse algumas fotos. Se concentre na área perto da entrada e no corredor. Olhe as câmeras de novo. Cheque as configurações de sensibilidade. Quero descartar qualquer possibilidade de erro. Vou fazer outra varredura com o termovisor. Sim, capitão. Thank you.
Alguma coisa? Não. Eu tenho que confessar que quando o vento atingiu a casa ontem, me assustei. Fiquei me perguntando o que eu tô fazendo aqui. Está aqui pela ciência e pela aventura. Com certeza não é pela grana. Suponho que já esteja acostumada com coisas desse tipo. Na verdade, não. Ainda me assusta. E decidiu vir para uma casa assombrada. É diferente, é como... Se alguém que... Eu não sei, alguém que tem medo de voar e entra em um avião, é como... enfrentar os medos. E acha que tá dando certo? Espero que a gente consiga. Duas e 45. É, eu não dormi bem. Vou fazer café. Não sei como que você consegue tomar café essa hora. Fica acordado a noite toda. Você está sempre animado, Liam. É. Não é natural. Tá quase na hora. Gerador. Que ótimo. Três horas. Consegue ver alguém? Sim. Onde? Ele tá em pé, bem na minha frente. Não.
foi? Ai, meu Deus. Ele me encarou. Ele tá no corredor. Ainda recebo uma leitura, mas é muito baixa. Não, não há nada agora. Isso foi incrível. E agora se foi. Tem alguma coisa diferente? Não estou recebendo uma leitura. Não, o ar parece diferente. Como o ar parece diferente? Olha, não me trata como criança, Scott. Não estou te tratando de jeito nenhum. Holly, você não pode fazer observações vagas sobre como parece o ar e esperar que eu comemore. Nós precisamos de fatos. É, mandou bem. O que eu disse? Ainda pode ser só o vento. Ah, tá brincando, né? Nunca vi uma porta sendo aberta pelo vento antes? Nada do que eu digo tem significado pra você. Eu vi um homem gigante quebrando tudo na noite passada. Se não acredita em mim, por que tá me pagando pra ficar? Acredito no mesmo que vocês. Eu estava lá. Mas não podemos mostrar a ninguém. Só temos uma porta abrindo e um lustre balançando. As câmeras reagiram a alguma coisa. Alguma coisa que se moveu diante dos sensores. É, mas e daí? Olha, eu lamento, mas tenho que ser o advogado do diabo. Nada do que capturamos prova alguma coisa. É, mas o que você espera? Acha que os fantasmas virão até a câmera e darão um tchauzinho pra você? Isso ajudaria. Eu falo sério. Adoraria capturar algo conclusivo para provar a existência do paranormal. É, tenha cuidado com o que você deseja. O que a gente faz? Bom, vamos continuar documentando tudo. O quê? Não podemos ficar aqui, não podemos continuar documentando. Essa entidade não quer a gente aqui. Ele não pode nos machucar. Eu nunca me deparei com um caso cientificamente plausível de alguém que seja ferido por uma coisa dessas. O pior que pode fazer é nos assustar. É como uma montanha-russa. Com certeza ela te assusta. Mas essa é a emoção. Não é por essa razão que escolhemos fazer isso? Não gosto de montanha-russa. Tem mais alguém aqui com a gente? Se tiver alguém aqui com a gente, pode nos dar um sinal? Faça o que eu fizer. O que foi? O que foi? Você tá captando isso? Qual o problema?
A temperatura caiu. Eu tô congelando. Não tão com frio? Não. Tá esfriando mais. Não tem nenhuma leitura? Não, não tem oscilação. Quem é você? Me fala seu nome. Qual o problema, Holly? Nós não queremos fazer mal pra você, só queremos saber quem você é. Viram isso? O quê? A névoa. É como uma sombra. Posso tomar? Pode, claro. É a mesma sensação. Aqui tá... Aqui tá frio, tá... Tá triste. Tem certeza que isso funciona? Coloquei uma bateria nova hoje de manhã. Deus. Tá muito... difícil de respirar. Parece uma pressão. Um peso nos meus pulmões. Tem alguém aqui... Muito estranho. Eu não sei como explicar, mas a sensação acaba aqui na porta. Tem uma linha bem definida aqui e... depois para. Faça de novo. Pegou isso? Faça de novo. Nossa. Essa coisa pode claramente interagir com o ambiente físico. Claramente. À noite quero fumaça no corredor. Vamos ver se conseguimos uma visão disso. Está quase na hora. Sente alguma coisa? Não, desapareceu. O que está acontecendo?
que aconteceu. O que houve? Eu não sei. Holly, o que foi? Ele tá... tá bem na minha frente. Ele tá bem na minha frente. Não consigo me mexer. Holly. Segura minha mão. Vamos. Segura minha mão. Vai, vai, rápido. Vai, sai daqui. Vai, vai, vai. Shhh. Ouça. Com certeza conseguimos alguma coisa ontem à noite. Seja o que for, destruir uma das câmeras. É, esse é o próximo passo. Sim, entendo. Tenho certeza de que conseguimos. Certo. Você não pode dizer que o vento quebrou isso. Vê alguma coisa, Holly? Não. Essa coisa não quer a gente aqui. Vamos embora. Vamos fazer as malas e ir embora agora. É. Ele tem razão. Não nos quer aqui e essa coisa é muito perigosa. Podemos só ir embora. Mas é exatamente isso que viemos procurar. Por que eu partiria justamente quando achamos alguma coisa? Se trata do nosso trabalho ou do seu experimento? Qual é, Liam? Não pode sair assim. A caminhonete é minha. Eu vou e vocês também. Eu não. Só mais uma noite. É tudo o que peço. Olha o que temos aqui, Liam. Ninguém nunca documentou nada assim antes. E essa coisa não fere a gente. É assustador, com certeza. Mas ser assustador não vai te matar, não é mesmo? Mas ele quebrou uma parede tentando pegar a Holly. É, mas não a machucou. Machucou, Holly? Não. Nós devemos ir. Ele tá certo quanto a esse quarto? É, o fantasma não pode entrar aqui. Tanto faz. Dani. Não conseguiu dormir? Tô fazendo chocolate quente. Aceita? É, aceito. Obrigado. Tô surpresa que consiga dormir. Hã? Ah, eu sempre gostei de vento. Acho muito relaxante.
Não foi isso que eu quis dizer. Cuidado, que tá quente. Obrigada. Quer um pouco? Não, valeu. Qual é o coeficiente de restituição para o vidro? Vale, saia daí. O que está acontecendo? Da gente. Não estamos aqui para te fazer mal. Apenas nos diga o que... Por aqui. Volta. Por aqui. Isso não é bom. Nem um pouco. Fica parado. Desculpa. Certo. Meu Deus. Eu vou tirar vidro do meu cabelo por dias. O que há neste quarto que impede a entrada dele? Estamos todos de acordo, certo? É hora de ir embora. Eu não me importo se o cliente acredita nisso ou não. E essa coisa não quer a gente aqui. E, francamente, tudo bem pra mim. E então? Já temos o bastante gravado? Scott? Já temos tudo. Então vamos arrumar tudo e ir. Quero fazer ele desaparecer. O quê? Sério? Quer que eu faça uma purificação? Não, não, não. Faremos isso cientificamente. Usando o deslocamento do som. Esquece. A gente tem que sair daqui, Scott. Que caçadores de fantasmas somos? Se fugimos quando encontramos o nosso primeiro fantasma. É exatamente isso o que queremos. É a nossa chance de fazer o que ninguém jamais fez. Para acabar com ele, temos que fazer direito. Vamos fazer direito. Sabe o que eu quis dizer? Qual é? Eu sei como fazer. Olha, Scott, as pessoas vêm fazendo isso há séculos. O meu equipamento está no seu carro.
O meu também. Tudo bem. O que aconteceu? O que vai fazer quando isso não funcionar? Esta belezinha produz o sinal mais grave que o dinheiro pode comprar. Acredito mais neste trabalho do que na sua bruxaria. Você só vai acabar irritando ele ainda mais. E daí? Ah, qual é? Só pode estar brincando. O gerador está sem gasolina. Então vá reabastecê-lo e eu vou preparar isto, tudo bem? Tá bom. Deus, aqui vamos nós. Agora! Está na sua frente! O que está acontecendo? Scott!
O que acha, Holly? Eu acho que se foi. Completamente. Sem nada. Eu não iria tão longe a ponto de dizer que foi fácil. Tá bom. Está morrendo de vontade de ver a filmagem. Que bom. Bom, Holly, conseguimos. Frio. Que estranho. Scott. Holly, devíamos tirar umas fotografias. É. Muito bem. Acho que deveríamos ir até lá. Eu vou. Scott? Scott, você tá bem? Acho que deu um barco aqui embaixo. Como é? Mas o que é isso? Parecem marcas de arranhões. Totalmente morto. Uou! Essa coisa tá ficando louca. Tem alguma coisa aqui embaixo com a gente? Ali. Daqui. Holly? Não consigo respirar. Eu tenho que sair daqui. Vem, vamos sair. Liam.
A deixou lá pra morrer. O homem alto, ele... A deixou pra morrer. Oi, eu sou a Holly. Entrem. Unidade atendendo chamada em casa abandonada. Vou encontrar o corpo. É o quarto no final. É só seguir reto? É. Depois que nos livramos da entidade, o Liam notou um ponto frio na parede. Então, quebramos e descobrimos isso. Há todo tipo de arranhão na porta. Parece que ela foi trancada lá embaixo. Então, o que acontece agora? O corpo não tá lá. O quê? Como? Como assim não tá lá? Sumiu. Então vocês desceram pro porão e pensaram ver uma mulher. Nós vimos uma mulher. E alguém esteve lá depois disso? Todos nós a vimos. Estava mumificada. E sentada numa cadeira. Tá tudo bem, Holly? Holly! Meu Deus! Meu Deus, nós cometemos um grande erro. Nos livramos do espírito, mas ele estava tentando nos proteger. E era por isso que ele não nos queria aqui. Como assim, nos proteger? Nos proteger do quê? Dela. Te peguei.